Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 66, que é a Ferrari 550 GT Maranello, que correu nas 24 horas de Le Mans de 2006 pela equipe francesa L'Arbre Compétition, né, com os franceses Patrick Bornhausen, Jean-Luc Blanchemain e o piloto suíço Gabriele Gardel. Indo ao fascículo, né, falando sobre pilotos, né, falando sobre Carlos Reutemann, a edição dizendo o seguinte: o triste cowboy gaúcho, né? Triste ficou meio estranho, né, que na verdade o Reutemann, ele era um piloto muito introvertido, né, uma pessoa muito reservada, né, então dava a impressão de ser triste, né, mas na verdade era o jeito dele, né. Ele aqui no Grande Prêmio da Inglaterra, né, em Brands Hatch 1978, prova vencida por ele, né. Outros momentos aqui em Long Beach, também em 78, né. Ele que naquele ano fez parceria com o canadense Gilles Villeneuve, né, já que Niki Lauda abandonou a equipe, né, ao final de 77, né. Outro momento aqui no Grande Prêmio da Holanda, né. Aqui falando que ele partiu da quarta colocação naquela corrida, né. Os maiores resultados, né, que ele conseguiu, né, em termos de vitórias, né, em 1977 ele venceu o Grande Prêmio Brasil em Interlagos, né, com a Ferrari 312 T2, e naquela temporada ele terminou em quarto lugar com 42 pontos. E no ano de 78 ele venceu novamente o Grande Prêmio Brasil Interlagos, né, com a 312 T2 de novo, né. Depois ele venceu o Grande Prêmio de Long Beach nos Estados Unidos, aí já com o carro novo, com a 312 T3. Tornou vencer novamente o Grande Prêmio, um Grande Prêmio, no caso o GP da Inglaterra em Brands Hatch com a 312 T3. E ao final da temporada ele venceu o Grande Prêmio de Watkins Glen, né, com a Ferrari 312 T3. E naquele ano ele terminou na terceira colocação com 48 pontos, né. Outros momentos aqui: África do Sul, né, 78, né. Abaixo aqui, Grande Prêmio de Mônaco, de 78 também, ele liderando todo o pelotão aqui. Atrás dele, John Watson de Brabham, mais atrás, Niki Lauda e outros pilotos, né. E falando sobre o carro da edição, né, a 550 GT Maranello, né, produzida entre 2001 e 2006, um carro que fez muito sucesso no Mundial de GT, né, e que participou também das 24 horas de Le Mans, né. Aqui a foto do carro da edição, né, competindo na categoria GT1, né. E foi o último ano deles usando esse modelo aqui, né. As especificações desse carro: ele tinha um motor frontal V12 a 65 graus com 5.850 centímetros cúbicos, né, duplo comando de válvulas, quatro válvulas por cilindro, que davam 600 PS a 7.000 RPM, um câmbio sequencial de seis marchas, que mais que fala? E 1.100 kg de peso, que levavam a velocidade máxima acima de 320 km/h, né. Mais foto do carro nas 24 horas de Le Mans, né. Ele na categoria GT, ele foi um carro muito vencedor, né. Desde 2001 até 2005, foram inúmeras vitórias que eles conseguiram. Em 2001, eles venceram os 500 km de E-Wan Ring, né, e os 500 km de Jarama, né. Em 2002, venceram os 500 km de Jarama, os 500 km de Understop na Suécia, os 500 km de Örselen na Alemanha e os 500 km de Estoril, né. E no ano 2003, venceram os 500 km de Barcelona, os 500 km de Manicur, os 500 km de Peragusa, os 500 km de Brno e os 500 km de Donington, bem como os 500 km de Örselen e os 500 km de Monza,
né? Aí nas 24 horas de Le Mans, terminaram em primeiro na classe GTS, com o trio Davis, Eng e Cox, né? E no ano de 2004, eles venceram os 500 km de Monza, os 500 km de Vallelunga, ou Varencia, desculpa, os 500 km de Hockenheim e terminaram também em primeiro nas 24 horas de Spa-Francorchamps, né? E no final do ano venceram também os 500 km de Dubai, né? E no ano de 2005 venceram 500 km de Monza, 500 km de Brno e os 500 km de Dubai, né? Um carro que conseguiu fazer a história da Ferrari nas pistas no Mundial de GT, naquela época, né? E falando sobre carros Stradale, né? Os carros de rua que a Ferrari fez, falando sobre a 365 GTC, produzida entre 1968 e 1970, né? Mais uma variação de um famoso carro que a Ferrari fez, no caso, na versão coupé, foi lançada também, né? Aqui podemos ver detalhes do carro, né? A parte traseira, né? E o carro que deu a base dele, que foi a versão Spider, né? Que a partir do sucesso dela, saiu a versão coupé, do carro, né? As especificações desse carro: ele tinha um motor frontal V12 a 60 graus, com 4.390 centímetros cúbicos, né? Um 4.4, comando simples de válvulas, duas válvulas por cilindro, três carburadores Weber, né? Que davam 320 PS a 6.600 RPM, câmbio manual de 5 marchas, 90 litros de tanque de combustível e 1.350 kg de peso, que levava a velocidade máxima de 254 km/h, né? Sem dúvida nenhuma, um carro muito bonito, elegante e rápido que a Ferrari fez no final da década de 60, né? E a próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari 312T, que Clay Regazzoni correu na temporada de 1975, né? Essa aqui é a versão que vem com o pôster, né? O pôster do carro correndo em Le Mans em 2006, né? O último ano de aparição desse carro, né? No verso, vemos o mesmo carro, né? Só que aí, no caso, no Mundial de GT, né? Com uma livery um pouco diferente, da que foi usada em Le Mans, né? Bem como também nas 24 horas de Spa-Francorchamps, também o carro é em competição, né? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Tá aí um carro bacana, que saiu na coleção. Apenas um carro que participou, né? Já que ele não conseguiu terminar a corrida, mas ele tá numa livery muito bonito, né? Ficou bem bacana mesmo. Um carro que já saiu um modelo desse também, de uma outra corrida de Le Mans, e agora tá saindo ele novamente, né? Nessa outra versão aqui, né? No caso de 2006. A outra que eu fiz, se eu não me engano, foi a de 2002, 2001, não lembro certinho, né? Mas era a mesma, tinha 50 Maranello também, né? Gosto muito desse carro pelo fato de ter sido vencedor no Mundial de GT, né? Em Le Mans não tiveram tanta sorte assim, mas é uma equipe sempre forte, né? Essa equipe Larbre Competition, né? E que tentou fazer bonito na corrida, né? Pena que uma quebra impediu deles chegarem até o final da corrida, né? Os detalhes estão bastante impressionantes, né? Vemos que o carro é muito carregado de patrocínio, né? Tem que ser, né? Porque é uma corrida que envolve muito dinheiro, então eles têm que capitalizar mesmo o máximo de dinheiro que eles podem para fazer essa prova. Então a gente vê muita propaganda, né? Chega a ser meio visualmente até meio poluído, né? De tanta marca que tem no carro. Mas você pode reparar que a Ipsos não deixou nada para trás, né? Fazendo um comparativo com as fotos que tá na edição, o carro está exatamente igual ao que competiu na famosa prova francesa, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.